Em Eu Vida Eu de Miguelito, isso é um comentário perguntando na meta para perguntas e respostas. E este senhor me respondeu que a meta seria os 500 subscriptores, e justamente hago este vídeo porque a superamos a meta e é hora de fazer esse vídeo. Pero como não tenho por onde puedo deixar as perguntas, les vou a pedir que deixem as perguntas em los comentários de este vídeo. Eso sí no les puedo dar una fecha específica del video porque todavía no le he pensado, pero voy a esperar que el video tenga suficientes preguntas para hacer el video. Ahora sí, terminando. Cuídense mucho, me despido.